primeira edição do Breaking Limits, primeiro torneio da região. Tá sendo muito bacana, foram meses de muito trabalho, a gente tá aí já há um tempão visitando todos os boxes da região, visitando a galera, convidando o pessoal. E hoje a gente conseguiu juntar uma galera bacana aqui de Suzano, não só de Suzano, mas Mogi, Arujá, Poá, Itaquera. É super interessante essa maneira de juntar todos os boxes, eu acho que tinha que ter mais isso em até outros esportes, outras modalidades, para não ter rincha, não ter briga. Olha, acho que de uma forma geral o CrossFit é uma família, né? Independente de boxe, e a gente de Arujá, vocês daqui de Suzano, outro pessoal de fora. Acho que CrossFit é isso, a união entre todos os atletas, essa energia, essa coisa, só quem compete mesmo, quem está participando, que vive isso. Chamamos algumas pessoas que já tinham conhecimento, praticavam a modalidade para estar tentando fazer a arbitragem da melhor forma possível, né? A gente sentou, conversamos sobre os odds, vimos alguns movimentos, o que seria legal colocar, o que não seria. Simplesmente esses odds, assim, você precisa ter muita técnica, porque, tipo, querendo ou não, a gente acaba na euforia das coisas, a gente tenta fazer um movimento errado só para ganhar tempo, mas tipo, eu avalio principalmente a técnica. Tudo depende também de uma preparação dentro do box, né? Não adianta também um atleta vir despreparado para a competição. Eu acho que é importante porque aqui você testa mesmo os seus limites, aqui você coloca em prática, na correria, no gás, junto com as outras equipes, e sem falar assim que o cross, ele é equipe, né? Ele é todo mundo torcendo um pelo outro, então isso é muito bacana da competição. Você vir aqui, torcer, gritar, colocar em prática o que você aprendeu, conhecer a galera de outros boxes, isso é muito legal. Olha, eu achei o torneio bem estruturado, a galera muito bem informada, passando informação pra gente. Tá bem organizado, o kit alimentação também é bem bacana, bem legal. É o terceiro evento que eu participo, até agora o mais organizado e o mais centrado pra mim em todos os quesitos. E essa é a nossa primeira, né? Então assim, a gente espera que pro ano que vem isso seja muito maior. Muito, muito legal. Então que venham outras edições. Tamo junto, Breaking Limits. Adorei, muito 10.